fortunas, como jogador de basquete, qual é a sensação de estar presente na primeira final, no seu primeiro ano de jogo? Epa! Boa! Boa! Isto não convinha. Só falta mesmo a taça para ganhar tudo. Vai! Golo! Nuno, tu e o Vitor contra o Pedro. Bora, vai, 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 vai. Marca na frente.
tem na Taça Leões do Bairro. Este é o primeiro. É, só minha agora já está a menos vento. Primeiro classificado. Oh, esta é a nossa, como eu ouvi. Isto é o segundo. Hoje o nosso amigo espanhol já se foi embora. Eu queria te ver, não? Deixem jogar o Paulinho! Chaplin! Apanhaste o guarda-redes distraído! O bom! Eu vi o adiantado. Pois é! A cara da Rui Baldinho! Leão do Bairro! Filmei o gol do Paldeiro! Espetáculo! Vamos trazer as taças! Vamos trazer as taças! Ganhámos tudo! Epa! Nem o vento nos parou! Espetáculo! Já foi do ano passado que é... A taça é nossa! A taça é nossa! A taça é nossa! A taça é nossa! Nós somos campeões! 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 Campeões!
campeões do bairro. Lá, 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 lá. A taça é nossa. Desta época, depois de muita luta, dedicação e orgulho, conseguimos conquistar todos os troféus em disputa. É um ano histórico para os meus do bairro e para o futebol amador. Dedico todos estes troféus a todos os diretores e a todos os jogadores. Um grande abraço para quem nos acompanha sempre, tanto em Peniche como no estrangeiro e por todo o país. Não, de hoje vai TV comigo e com vocês. Está bom? Gravaste? Gravei. Vai, vai. Toma, agora agarra aí que eu estou quase já que disse. Eu, como diretor de programas da Lios do Bairro TV, não é? Miguel. Graças a mim existe esse canal. Como é que é? Para a semana vamos à ilha. Vai, tem que ir embora. Vá. Vai, pessoal, o que é que se tiver que levar? Já para a semana, podem contar comigo. Vamos ao jantar, vamos ao jantar em Berlim. É pá, isso para mim é um orgulho. Irmos às Berlengas. É um espetáculo. Levamos esta taça no barco do Sérgio Glória. Tem que ser, tem que ser. Só que no barco vais agarrado ao varão, já sabes como é que é, não é? Vai ser. We'll be right back.